Shop TV. Pois é, olha só onde a gente tá hoje. A gente tá aqui na lagoa, a gente tá aqui no rio, né? Que faz, na verdade, se encontra com as águas no mar aqui na região do Jacaré, aqui em Cabedelo, que é vizinho a João Pessoa. A gente tá fazendo a abertura do programa de hoje nessa embarcação. Pois é, hoje a gente também vai falar, a gente fala sobre carro, moto, caminhão, a gente fala sobre mobilidade, sobre transporte, sobre responsabilidade. E é nesse tema que a gente vai trazer matéria hoje aqui com o João, que é piloto, que é um especialista em jet ski, campeão nacional de categorias. Aí depois a gente vai apresentar, vai falar um pouquinho disso e a gente vai falar de jet ski. Cachop TV, você sabe, a gente vem ao ar todos os sábados às 8h10 da manhã aqui na Band TV Manaíra. A gente traz o melhor do segmento e a gente escolheu esse cenário paradisíaco, maravilhoso, para falar de responsabilidade para pilotar jet. Vamos apresentar no nosso quadro lançamentos, vamos falar do lançamento de um dos carros elétricos mais vendidos no Brasil. A gente está falando de um carro lançamento da Volvo. Fica ligado, você que gosta aí do assunto, que é tema nacional, que tem a ver com uma nova tendência para o segmento automobilístico. Também vamos falar sobre todo o contexto do mercado automotivo, vendas, negócios, preço, oportunidades. A gente traz através dos nossos parceiros que são anunciantes. Fica ligado na nossa programação. Cachop TV sempre traz notícias, informação, novidades. E sempre, se você assiste o programa e de repente não pode assistir o programa completo, a gente tem no nosso canal do YouTube, a gente tem no nosso Instagram, no Facebook, nas redes sociais, a gente tem todas as informações, programa na íntegra. Se você apontar a câmera agora para o QR Code, você vai direto lá para o nosso canal do YouTube e tem todas as informações. Cachop TV, sensação gostosa de liberdade, pôr do sol daqui a pouquinho. E é isso que a gente está preparando para esse sábado aí que você está assistindo a nossa programação. Continua com a gente. Carros, motos, tudo que existe nesse segmento, o Car Shop TV, toda semana está aqui às 8h10 da manhã na Band falando sobre isso com você. Quer comprar carro, quer trocar, quer fazer melhor negócio, quer conhecer aí o segmento, o setor de autopeças, mobilidade, tudo que está correlacionado, a gente fala aqui na nossa programação e eu convido você a acompanhar junto com a gente aqui na TV, na Band, na TV Manaíra e também no nosso canal do YouTube. Fica ligado, Car Shop TV, sempre trazendo o melhor para você. Car Shop é car, mas também é náutico. Hoje a gente está aqui com essa equipe. A gente vai falar um pouquinho, eu tinha falado na abertura do programa, vamos falar sobre jet ski. Porque jet ski tem a ver com a realidade de João Pessoa, aqui de Cabedelo também. A gente está aqui na cidade vizinha, João Pessoa, município vizinho. E a gente vai falar de jet, porque eu não sei se você já sabia dessa informação, mas João Pessoa é considerada uma das capitais do jet ski no Brasil, até porque a gente está aqui na Marina e tem uma ancoragem de barcos que vem do mundo inteiro. E quando a gente fala de jet ski, a gente tem uma costa brasileira aí, 70% e tantos do Brasil é costeado pelo oceano. E tem muito jet, tem muita água, tem muito jet ski. Vamos falar um pouquinho? Primeiro eu quero conversar com vocês. Obrigado pela participação. Obrigado no programa de hoje. A gente que agradece. Vamos apresentar. Primeiro fala o nome, fala exatamente essa participação. Vou começar por você, acho que lidera, encabeça essa equipe, acho que é legal falar. João, fala pra gente quem você é e o que você está trazendo aqui hoje para o Nordeste, aqui em João Pessoa, aqui no Cabedelo. Nós estamos, meu nome é João Cairala, eu sou da fundador da Jet Lounge, que tem um dos projetos mais incentivadores da moto aquática, e nós estamos trazendo, partindo amanhã para a terceira fase da navegação da costa brasileira. Então, já navegamos até aqui, do Chuí até aqui, 4.517 quilômetros. Costear o Brasil inteiro num jet ski. Vamos falar disso já já. Fala pra gente, você? Eu sou o Carlito. Eu, na verdade, sou aluno do João. Tomei base no jet ski no ano passado, em setembro do ano passado. Gostei muito e com esse nosso espírito aventureiro, expedicionário, conversamos entre nós três e fizemos esse projeto. Esse projeto. Agora dá uma olhada que legal. Isso tem a ver com o estilo de vida, né? Disso que vocês estão falando. E você, fala pra gente? Eu sou o Rogério. Eu sou também formado em pilotagem com o João Cairala, que ele tem um excelente curso, chama-se Advanced Training. Eu moro na cidade de Peruíbe, litoral sul de São Paulo, sou habilitado como capitão amador e estou embarcando nessa aí desde o Chuí e será até o Oiapoque partindo amanhã junto com essas feras aqui. Que legal, então vamos lá. Fala um pouquinho, como é que é essa paixão tua pelo jet ski? Vamos começar falando disso, porque é paixão. A Jet Lounge foi criada em 2017,
em fevereiro de 2017, com uma das missões de democratizar a náutica. O jet ski é um brinquedão muito democrático, então traz essa possibilidade de entrada na náutica, só que a gente se importa muito com o cuidado e com a segurança. E pensando nos inúmeros passeios, nós já fizemos passeios que praticamente parou as balsas de Porto de Santos, passeios beneficentes com mais de 30 toneladas arrecadadas de alimentos, e também visamos, né, procuramos melhorar essa segurança, então criamos, somos pioneiros no curso Advanced Training, que traz mais habilidade e mais segurança para o recém ou já veterano de habilitação. Até porque jet ski, vamos entender o seguinte, jet ski, na verdade, é uma moto aquática, ok? Que tem alta cilindrada, que tem um torque, a gente fez hoje, a gente fala no programa sobre um dos lançamentos de carro e tal, a gente fala de torque, fala de cavalos de potência e tal. E quando a gente fala disso, a gente fala, eu pilotei um carro hoje, dirigi um carro hoje elétrico, e aí quando se acelera, ele vai de 0 a 100, 4 pontos, ponto alguma coisa, segundos, ele gruda a gente no banco. Na moto aquática, no jet ski, é ainda mais forte esse impacto, ok? Fala um pouquinho disso pra gente, o que que precisa ter na mente desse novo piloto, ou desse piloto que se acha experiente, mas trocou de jet, e ele não está acostumado com aquele torque, com aquela capacidade, o que que a gente tem que prestar atenção, que é muito importante? A gente tem recentemente jet de 300 cavalos, e 2024 agora com 325 cavalos. Só pra você ter uma ideia, de 0 a 100 quantos segundos? 3,4 segundos. Imagina você com esse deslocamento na água, e tem gente que pensa, não, mas cair na água não tem problema, se você cair na água a 70, 80, 100 km por hora, é pior do que cair no cimento. No asfalto. É que acima de 60 por hora, você tá que nem um asfalto mesmo. Quer dizer, então não existe negócio de tô dentro d'água. E por que é que tem que cuidar e o que que deve ter em mente um piloto para poder fazer essa pilotagem, essa dirigibilidade, vou chamar assim, com segurança? Nós temos todas as normas brasileiras, né, regidas pela capitania, mas também além disso, a gente dá o suporte com esse curso, que já tem mais de 500 alunos formados. E hoje ele já foi em 2018 e ele está voltando aí para o exterior. Está chamando muita atenção porque está capacitando muitas pessoas. Pessoas treinadas estão resgatando outras pessoas que estão passando mal. Então a gente cria muito essa cultura de saber usar um brinquedo que é para acelerar, é para se divertir, é para fazer cavalo de pau, mas no lugar certo. Sim. Não próximo a margens, próximo a marinas. Próximo a pessoas. Próximo a pessoas, onde você tem muita movimentação, você tem que estar bem longe dali. Porque ele é um brinquedo feito para isso, mas para ser utilizado na hora, no lugar e no momento certo. Hoje, vale ressaltar que a imperícia e a imprudência é o que mais causa acidente no jet ski. Sim. A gente tem lugares que tem barras com ondas imensas, que todo mundo se perde, os jet skis vão para as pedras. Se você não tiver um mínimo de preparação, que às vezes falta para você poder navegar no mar, você não vai conseguir ter habilidade para dominar. O jet é um produto fácil, é um brinquedo fácil de capotar. Sim. Então, do mesmo jeito que ele é fácil de descapotar, a gente treina isso. A gente com treinamento, sem treinamento. Treinamento, eu acredito que não é tão simples assim. Não, porque a pessoa se desespera e vê aquele produto de mais de 6 dígitos de valor capotado, e é o que a gente treina. Primeiro você salva o jet ski, depois o passageiro que tá com você. O jet ski é o que vai te levar embora. Sim, porque senão você vai ficar dentro d'água e não adianta nada. Exatamente. Vamos falar de uma coisa muito importante. Eles estão fazendo a trajetória, mudando, na verdade, costeando, vou chamar assim, o Brasil inteiro. E por que é que eles estão fazendo isso? Fala para mim a mensagem que vocês estão levando no propósito desse evento. Nós temos uma mensagem de fé, nós temos uma frase que a gente leva para todos os lugares. Estamos cumprindo uma missão, né? É uma viagem também, é uma expedição também missionária, além de trazer determinação, foco. Ontem nós palestramos, inclusive, recentemente, no maior salão náutico da América Latina, falando do porquê que nós estamos fazendo isso. Então não é uma simples expedição, e sim uma mensagem de fé que estamos levando para que todos possam curtir mais. A gente teve muitos efeitos ruins aí há 2, 3 anos atrás, então agora a gente tem essa, já que a gente tem essa liberdade, a gente tem essa costa com tanto mar e água bonita, por que não usufruir e curtir dele de uma forma mais elaborada? Sim. E a gente está falando, claro, de fazer isso, levar essa mensagem, eu acho muito bacana o que está sendo feito, e levar essa mensagem com a coerência de quem está fazendo isso com segurança, com zelo. Só para vocês terem uma ideia, esqueci teu nome, como é que é? Eu me tornei Capitão Amador
e também me tornei guarda-vidas e socorrista profissional. E faz um trabalho, ele faz um remendo de fibra no casco, por isso que ele está aqui na expedição, em 3 horas. Ele está com a mão suja de fibra ali, porque estava fazendo um conserto, né, no casco de um dos jets e tal, um reparo. Veja só, por que é importante? Porque tem consciência, porque sabe que se fizesse isso no meio de uma expedição, e aí como é que fica, tá vendo, não é isso? É verdade, não é simples só pegar o jet e andar, é a parte mais fácil. Toda a logística, preparação, você está preparado para o imprevisto, é isso, é o principal. Entendeu? A parte mais difícil é a logística e se preparar. O jet, a máquina, porque tudo precisa de um cuidado. Sim. Por exemplo, trincou um casco no meio da expedição, você não pode parar. Vai parar, não. A gente tem lá todo o kit, então eu fiz um curso de fibras também, tudo. E outra coisa muito importante, vou até deixar um recado pro pessoal aí, que líder de jet ski, líder de grupos, né? Que fazem expedições aí, é bom ter alguém no meio que tenha pelo menos um curso básico de RCP, que de ressuscitação cardiorrespiratória, porque tirar a vítima da água, todo mundo tira, só que quando chega na areia ninguém sabe o que fazer. Então é muito importante ter essa consciência. E nós, dos desbravadores do bem, nós nos preparamos, pensamos em tudo. Maravilha. Isso é super importante e leva pra vida. Então fale de uma coisa importante, como estilo de vida, como sensação de realização. Você falou que veio depois, né? Que você veio, é mais jovem, é mais velho do grupo, mas tá falando que é também o mais jovem no grupo, ou jovem na experiência náutica. Como é que é a sensação de realização? Então, o estilo de vida de conhecer lugares, de navegar, de explorar, de fazer uma expedição, quer seja de bicicleta, a pé, Santiago de Compostela, remando, velejando, ou de jet ski, que é muito democrático, muito fácil, é perigoso porque é tão fácil. Sim. Então você precisa ter essa consciência. Tendo a consciência, tendo pessoas certas, tendo um bom líder, tendo um bom técnico, você tem tudo para ser muito satisfeito, muito feliz, muito pleno nessa questão de exploração do que nós estamos nos propondo. Então é isso, não é grande rocket science, aquela coisa impossível, não é. Precisa ter calma, responsabilidade e, acima de tudo, fazer sorrindo, feliz, concentrado, que mas é feliz. Pra isso, é pra brincar. É óbvio, né? É pra viver. É isso, exatamente isso. Gente, muito obrigado. Fala pra gente, João, como é que faz pra ficar sabendo algum contato de você? Fala que a gente vai colocar no rodapé aqui. Eu quero que o pessoal saiba fazer contato com você, porque acho que é super válido. Claro. O youtube.com/jetlounge é onde tá sendo mais explorado. Nas mídias sociais a gente tem o @jetloungebr no Instagram, e nesse momento o pessoal está assistindo a fase 1 e vai entrar a fase 2 do projeto, que foi lançada ontem. A fase 3 estamos navegando, então está na íntegra lá. Maravilha. Fica ligado, porque tem muita informação importante. Vale a pena conhecer esse super projeto e vale a pena continuar com a gente aí na programação, que tem bastante informação para vocês. Cachop TV, sempre o melhor do segmento automotivo e também da náutica para você. Beto Veículos são mais de 70, quase 80 carros à disposição para você fazer o melhor negócio. Dá uma olhada nessa HR-V Touring 2018 Flex. Ela tem ar-condicionado, direção hidráulica, travas e vidros elétricos, limpador traseiro, desembaçador traseiro, bancos em couro, faróis, xenon LED, rodas de liga leve, GPS, alarme, som, banco elétrico, airbag, freios ABS e mala elétrica. E o preço R$ 96.900. Aponte a câmera para o QR Code na Beira Rio, número 902. Beto Veículos, lugar de você comprar seu carro novo. Manutenção do carro. Tô aqui com o Elton na Mascarenhas Pneus. Tô aqui com o seu Edilson, que é cliente. Dá uma olhada quando é serviço de qualidade. O que a Mascarenhas atende nessa parte de revisão? Vamos falar disso. Isso. Fazemos a revisão completa, seja preventiva ou corretiva. Troca de fluidos, suspensão, freio, embreagem. Todos os itens para deixar o carro em dia. Quer ver só uma coisa? Há quanto tempo o senhor é atendido aqui na Mascarenhas? Acredito que há mais de 3 anos. Né? Mais de 3 anos? Mais de 3 anos que eu não deixo a casa. E por que que volta? Eu volto porque o atendimento é número 1 e o serviço é confiável. Né? A gente sai e sabe que o trabalho tá feito, né? Isso aí, então, quer dizer, satisfação do cliente é todo. Elton, como é que faz para chegar aqui? Endereço? Avenida Beira Rio, quase de frente ao Banco do Brasil. E para nós é uma honra, seu Edilson é um dos primeiros clientes nossos. É uma satisfação imensa atender bem todos os nossos clientes com transparência total. Aponte a câmera porque o QR Code corre para cá. Mascarenhas Auto Center. Andar de carro velho, amor, que venha, porque eu sei que a Mapé é carro velho, não,
Os melhores carros, veículos, o melhor negócio você encontra aqui no Car Shop TV. A gente sempre tem o melhor conteúdo, não só de carro, mas de caminhão, de transporte, de mobilidade. Tudo isso você encontra aqui na nossa programação. Quero convidar você, se você tem o seu negócio, tem sua loja, um segmento que tem a ver com o nosso setor, setor automotivo, setor de mobilidade e transporte, entre em contato apontando sua câmera para o QR Code e eu tenho certeza que aqui você vai ter a melhor vitrine para o seu negócio. Car Shop TV, sempre o melhor para você. Lançamento no Car Shop TV e hoje a gente está aqui na Volvo. Vamos falar, olha só o carro que tem aqui do meu lado, estou aqui com o Vinícius. Nós vamos falar do C40 Recharge Ultimate. Esse carro está dando muita dor de cabeça para quem vende, para quem entrega os carros no segmento elétrico. A gente está vivendo essa febre, esse momento. Vinícius, que bom que você está aqui com a gente hoje no programa. Seja muito bem-vindo, é um prazer receber vocês aqui. E vamos falar hoje do que é a febre, né? Que é a eletrificação. Eu costumo dizer hoje que quem não tiver hoje um carro elétrico vai ter daqui um ano ou dois. Então, exatamente. É uma febre aí, esse caminho sem volta, eu posso falar. É mudança total de conceito. Primeiro, deixa eu falar duas coisas importantes. A gente está falando da Volvo. A Volvo é uma das marcas mais conceituadas no mercado mundial automobilístico. A gente está falando de caminhões, está falando de tecnologia em N segmentos, né? E a gente está falando de motorização, está falando, enfim, de um comportamento da evolução automobilística. Segundo ponto importante, nós estamos falando, que você acabou de citar, dessa febre dos elétricos. A gente está falando de uma mudança conceitual. A gente tem falado bastante aqui no Car Shop sobre isso, que não é uma opção, é uma tendência e uma revolução. Não é isso que está acontecendo? Isso mesmo. A gente tem visto, assim, nos últimos anos, essa reviravolta da questão da eletrificação. Muito tempo, os clientes ainda ficavam resistentes a essa nova mudança, mas eu acho, assim, todo mundo agora aprendeu a usar um carro elétrico, pelo menos nossos clientes hoje têm muita segurança com isso, e isso traz muito respaldo também na marca, né? Que foca aí 100% na segurança, na eletrificação e na parte de tecnologia. Hoje é um carro que está entre os três carros mais vendidos aí no segmento premium. Hoje é um carro com muita robustez, tecnologia, uma bateria com alcance aí alta, como de 475 km. Isso dá muita segurança para o cliente hoje premium também. Quer dizer, são praticamente 480 km de autonomia, 475 km, como você falou. Carregamento, quanto tempo leva para carregar as baterias dele de 0 a 100 no carregamento de alta voltagem? Como é que... a gente tem dois tipos. O C40, ele tem duas entradas, o DC e o AC. A gente tem uma bateria de 69 kWh. Então é uma bateria aí que, se você no carregamento DC, que é os carregamentos que a gente tem nas rodovias já, de 150 kW, é um carregamento em torno de meia hora, 30 minutos. Bom, o carro 408 cavalos, eu costumo dizer que é um carrinho de golfe aí com 69 kg de torque, né? É um 0 a 100 muito forte, de 4.3 segundos. 4.3 segundos de 0 a 100. Já tração integral 4x4 AWD, né? Então, um carro que tem o Google Assistance, frisando que é a única marca hoje premium que traz essa tecnologia. E a gente tá falando, por que que é importante o Google Assistance? Você não precisa, embora tenha CarPlay, tenha Android, né? E você faz lá a conexão do seu celular, carregamento por indução ele tem, né? Por indução, você vai logar na sua conta Google e vai baixar seus aplicativos, sim, direto na tela. Quer dizer, você nem precisaria então do celular, você vai logar na conta, né? Também. E aí você não precisa fazer a conexão do celular, você tem todos os aplicativos no próprio sistema, que é um sistema Android, um sistema do Google, isso, né? Isso mesmo. Você que tá vendo as imagens agora, esse interior do carro é lindo, a gente tá falando de um painel fantástico, de uma multimídia fantástica, e o que que a gente tá observando? A Volvo, ela se preocupou com cada detalhe para que o carro fosse um carro, ele tem um visual, você está vendo as imagens externas aí, o carro tem um visual arrojado, dinâmico, e a gente está falando do interior, que é conforto, que é para o lazer, mas é para a família, é tudo isso, né? Isso mesmo. Eu costumo dizer assim, o lema da Volvo, ele tem que ser funcional. Então, aquilo que a gente não tem de funcionalidade no carro e segurança, a gente não traz. Acabamentos nobres, tudo que você vê é madeira, é alumínio, aço escovado, então é o carro que traz essa proposta mesmo dentro do segmento premium, né? E a gente também está falando, mala, você sabe o volume do porta-malas? São 417 litros de mala, né? 100% elétrica com acionamento hand-free, que é aquele pelo pé, né? Pelo sensor. A gente está mostrando aí agora, o pessoal. Exatamente. Tá... E aí você tem a mala 100% elétrica já aberta para você colocar suas coisas lá. Sim. E é um conforto, é um item mais de conforto e conveniência também.
Vamos andar? Vamos experimentar? E só experimentando para a gente saber o quanto a gente está falando que tudo isso é excepcional. Vamos lá, convido todos vocês aí para o test drive. Estou aqui com o Herbert e a gente vai falar um pouquinho do C40, que é essa máquina. A gente dá uma olhada nesse painel e a gente já está falando desse estilo todo. Herbert, fala um pouquinho o que tem aqui. Essa central multimídia que ele tem, um sistema do Google, né? Que ele faz a conexão direta. Eu coloquei meu celular ali num sistema de carregamento por indução. Mas ele, na verdade, você pode entrar e habilitar os aplicativos aqui mesmo na multimídia. Pode sim. É assim? Pode sim. Vamos lá. Vamos embora. Então, isso aqui, na verdade, não é nem... A gente não fala nem multimídia. Por quê? Porque é um computador central. Aqui mesmo você consegue baixar aplicativos sem a necessidade do celular. A internet é a própria do carro. Sim. Então, não precisa você usar o seu celular apenas para ligações. Sim. Então você consegue baixar o YouTube Music, Spotify, todos os aplicativos de stream. Então assim, é bem completo, é basicamente uma extensão do seu celular, Waze, GPS da Google. Então você tem uma extensão realmente do seu celular no próprio carro. Isso é uma câmera 360, é isso? Câmera 360. Olha, que maravilha. Quando você aproxima, né, de algum obstáculo, ele já abre automático. Ele já abre automático, né? Então eu tenho ali as posições, eu estou vendo o carro da frente. Altíssima. Aí eu volto ali para a posição. E você pode escolher, né, a câmera traseira, laterais, enfim, deixar no âmbito dos 360 graus também. Sim. Tá? E ele também tem assistência de voz, é isso? Como é que funciona? Explica pra gente. Assistência de voz é basicamente você chamar o Google. Ok, Google. Colocar ar-condicionado em 19 graus. Tudo bem. Alterando o ar-condicionado para 19 graus. Você pode pedir rotas também. Que legal. Por exemplo, ok, Google. Rota para McDonald's, Epitácio Pessoa. McDonald's está a 3 minutos do seu local, de carro e com trânsito leve. E ele já informa do trânsito que também. Legal. Em muito tempo bacana. Real. Muito Se tiver legal. Algum engarrafamento, algum acidente, ele vai desviar para você, vai mandar uma rota auxiliar. Entendeu? Entendi. Quando a gente fala de autonomia, quando a gente fala de torque, quando a gente fala de segurança, a gente está falando de um carro que dá para sentir no volante. Isso é muito bacana. Eu vou acelerar um pouquinho só para você entender. Não sei se na câmera vai dar para perceber, mas olha só. A gente está aqui numa via, eu estou na pista da esquerda e eu quero acelerar. Vou passar ali o espaço. Ó. Tem caminhões, digamos que eu estivesse fazendo uma ultrapassagem. Se você está num carro convencional, ele é isso aqui, ele vai te acelerar dessa forma. Se você tem um carro com esse torque, com essa condição de dirigibilidade, deixa o carro sair da frente ali, eu vou mostrar, ele tem essa propulsão diferente. Então você acelera e o carro, ele passa. Olha só, a gente está falando de uma realidade de direção que tem a ver com segurança, que tem a ver com conforto. E você faz isso numa dinâmica, eu segurei para o quebra-mola ali, acelero de novo e o carro... Novamente, torque, é isso que o carro te entrega. Tá. Direção autônoma, ele está pedindo para eu colocar a mão no volante, eu coloquei, ele vai parar aqui de apitar, mas olha só, gente, eu vou soltar o volante, a gente está no trânsito, eu não estou com o pé no pedal, eu estou aqui de braços cruzados, e ele está dirigindo para mim enquanto isso. Ah, mas e no trânsito, como é que fica? Se o carro da frente for freando, ele está acelerando agora, não sei se dá para perceber isso no vídeo, mas ele está acelerando e ele está... calculando, baseado na distância do veículo da frente, só estou colocando a mão no volante porque ele está apitando e pedindo, por questão de segurança. Mas ele vai fazer essa dirigibilidade, eu vou acelerar um pouquinho mais agora para ele fazer o controle de velocidade que eu preciso. Pronto, ele já está freando novamente. Eu tirei a mão e ele vai fazer todo o processo. Fazer a curva agora. Ele vai fazer a curva sozinho, não preciso colocar a mão no volante para isso, porque ele acompanha as faixas, está aí ele fazendo a mudança no volante e está acompanhando a velocidade da via. Tudo sem a gente precisar tocar em nada. Imagina o conforto disso para quem vai e volta do trabalho todo dia no trânsito. Tá vendo como vale a pena? Vinícius, nada como dirigir um carro com essa competência para atender o mercado. Falei para você que você ia se apaixonar. O carro é realmente fantástico. Maravilha. O C40 Recharge Ultimate, a gente está falando do mais top, né? Porque tem outras versões. A gente explicou um pouquinho enquanto estava andando, que tem uma versão que tem, então, apenas tração num dos eixos. Essa versão é a versão, ela é a versão que tem o sistema Full, a Plus, né? Se chama Plus, a versão Plus. E a gente tem, então, tração Full, né? Quer dizer, todos os eixos aí são tracionados. E, consequentemente, dirigibilidade em terreno como areia, a gente está vivendo aqui numa região de praia, exatamente. Tudo isso é possível? Tudo é possível, sim, com essa versão aí, e o carro entrega muito como você presenciou aí no test drive. Maravilha. Você está convidado a conhecer aqui na PG Prime, aqui em João Pessoa, e a gente sabe que a gente está falando de uma das melhores. Obrigado, Vinícius. Agradecer ao Car Shop
Seja muito bem-vindo, sempre precisar, estamos aqui à disposição. Isso aí, continua com a gente que tem mais na programação. De comprar seu carro novo, tem que vir para quem é líder. Vamos dar uma olhada que carro que a gente tem hoje? A gente tem esse Gol, é um Gol Trend 1.0 Flex, ele é 2014. O carro tá bonito, olha só, dá uma olhada nessas imagens aí do interior do veículo, tá vendo? O carro prontinho aqui para você comprar e levar. E o preço R$34.990. Então, você gosta de Peugeot? Vamos falar desse Peugeot? É um Peugeot 207, ano 2011, ele tem motorização 1.4 Flex. Para você que quer um carro com preço bacana, um preço diferente, o preço R$23.990. Porque sabe, você quer um carro um pouco mais luxuoso? Pois é, a gente tem também esse Civic. Ele é 2014, automático, modelo LXS. Ele tem airbag, alarme, ar-condicionado, ele tem ar quente, câmbio automático de série, computador de bordo, desembaçador, direção elétrica, direção hidráulica, farol de neblina, mala elétrica. Ele é completinho, com bancos em couro. Olha o preço, R$64.990. Se você quer fazer o melhor negócio, tem que vir para quem é líder. Aponta a câmera pro QR Code e corre para cá. Líder Automóveis. Supervisão. Na hora de comprar um carro, é importante saber procedência, saber exatamente o que você está comprando. Vamos falar aqui um pouquinho com o Josuelison. Fala pra gente o que que a supervisão faz, que tipo de vistoria faz num carro seminovo como esse. Num carro seminovo, nós fazemos a vistoria de sinistro. A gente olha todos os pontos robóticos, toda a estrutura do veículo, como etiquetas, numeração de chassi e também numeração do motor. Quer dizer, sabe exatamente o que está comprando quando faz uma vistoria dessa. Isso. Exatamente. Dá uma olhada. Eles têm, a supervisão tem parceria com a Web Motors. Tem parceria, a gente está aqui dentro da Movida. Na Movida, como é que vai? Tudo bem? Tudo bom. Joia. Na Movida, como é que é a parceria? A supervisão faz a vistoria dos carros para poder saber procedência e entregar o carro com qualidade para o cliente. Isso mesmo. A supervisão faz a vistoria dos nossos carros e que garante para o cliente a qualidade desses carros, né? Se o carro houve colisão, se a quilometragem é original, isso vai dar tranquilidade para o nosso cliente adquirir nosso produto. Quer dizer, quando a gente fala de vistoria, a gente está falando de segurança, está falando de qualidade e está falando de parcerias que dão resultado. Isso mesmo. Quer fazer a vistoria do seu carro? Tem que vir para a supervisão. Carro, moto, jet ski, caminhão, quem sabe você quer informação sobre tudo isso e não sabe onde encontrar. Agora, todo sábado, às 8h10 da manhã, aqui na Band, você tem o Car Shop TV. O programa que vai falar de tudo isso, vai te mostrar as melhores opções do mercado, preço, condições e vai te dar a oportunidade do melhor negócio. Todo sábado, Car Shop TV está aqui na Band para você. Shop TV, e aí, gostou da nossa programação de hoje? Pois é, a gente começou e termina o nosso programa nesse pôr do sol maravilhoso, falando sobre mobilidade e transporte, jet ski, porque náutica também é tema aqui do Car Shop TV, e a gente está sempre o melhor do segmento automotivo. Fica ligado todo sábado na nossa programação, às 8h10 da manhã, traz informação aí sobre negócio, também você que quer trocar de carro, fazer um negócio, ou quem sabe você quer comprar ou trocar o seu jet ski, a gente também tem anunciante aqui que fala sobre isso, e você tem os nossos contatos. Estamos aqui com a equipe, com o João, o trabalho que eles fazem, essa expedição maravilhosa, cruzando o Brasil inteiro, a gente mostrou no nosso quadro aí, falando na entrevista do trabalho que eles estão fazendo, levando uma super mensagem para você que entende a importância de ter essa mensagem de fé, de esperança, de motivação, porque a vida é para ser vivida, e é isso que a gente está também trazendo na essência da nossa programação todos os sábados. Então fica ligado com a gente, continua com a gente toda semana aí. Se você não assistiu o programa, não tem problema, dá tempo de você assistir, vendo aí nas nossas mídias sociais tudo que a gente preparou para vocês. Car Shop TV, sempre o melhor do segmento automotivo. Aponta a câmera pro QR Code e assiste, que vale a pena.